www.programacredencial.com.br. Você acessa o nosso site e participa do quiz de verão do Credencial. Esta semana, quem participa concorre a camisetas exclusivas do Credencial, várias cores e modelos, desenhadas pelas estilistas da marca Bainha com Arame. E mais, a sua participação também vale meia bolsa de estudos da Faculdade Unifama Maringá, para qualquer curso. Administração, Comunicação Social, Marketing, Secretariado Executivo, Direito e Ciências Contábeis. www.programacredencial.com.br. Acesse o site, participe do quiz e boa sorte! Começa agora a dica de filme da PipocaNet.com.br, a primeira locadora online de Maringá. O filme que você pode pedir este final de semana sem sair de casa, acessando o site da PipocaNet, é Maldita Sorte, com Dane Cook e Jessica Alba. A história começa quando o garoto Charlie, com 10 anos de idade, recusa-se a beijar uma garota durante o jogo da garrafa. Para! Não consigo respirar! Eu te amo, Charlie! Eu te amo desde a terceira série! Em resposta, a menina joga uma praga de que ele nunca acharia o seu amor. Eu te amaldiçoo! Nunca será feliz! Assim, 25 anos mais tarde, o mesmo Charlie, agora um dentista bem-sucedido, continua amaldiçoado, sem encontrar a garota certa. Tem 4 cáries, 3 limpezas, 2 coroas e 1 canal. E para piorar, ele descobre que todas as garotas com quem passou uma noite encontraram o verdadeiro amor logo após deixá-lo. O que eu posso dizer? Você é o cupido da sorte. Mas quando Charlie conhece Cam, uma especialista em pinguins que sempre se envolve em acidentes, se apaixona perdidamente. Olha, usa isso aqui. Obrigada. De nada. Agora ele terá que descobrir uma maneira para driblar a antiga maldição e não se afastar de Cam. Os métodos para descobrir o antídoto, é claro, vão garantir boas risadas. Quer dizer que ela é solteira, não é? É, ela é sua melhor aposta, cara. Maldita Sorte é a dica de filme de hoje da PipocaNet.com.br. Uma maneira revolucionária de locar DVDs. Eu tenho que ir. Uma emergência dentária. Um acidente. Crianças. Acharam que era chiclete, não é? PipocaNet.com.br, a maneira revolucionária de você locar DVDs, é uma grande novidade que já é sucesso na Europa e nos Estados Unidos, agora na cidade de Maringá. Você já sabe como é que é, né? Você acessa o site, faz o seu cadastro e aí você passa a receber o DVD na sua casa. O DVD que você escolheu, a PipocaNet manda entregar na sua casa e depois manda buscar na sua casa. Tudo isso por planos a partir de R$ 27,90, sem nenhuma taxa, tá, gente? Não tem taxa. Eu adorei essa novidade, porque eu sou daquele tipo de pessoa que pega o DVD e fica, ó, demora pra assistir. Então, numa locadora convencional, eu pagaria muita multa. Na PipocaNet, eu não pago nenhuma multa. Eu devolvo quando eu quiser e quando eu devolvo, não tem nenhuma multa. Se você também é assim, experimente PipocaNet, faça o seu cadastro hoje mesmo, acessando o site www.pipocanet.com.br. Você já conhece as motos Garini? A Garini é uma marca italiana que já tem a maior tradição na Europa e que agora tem fábrica aqui no Brasil, administrada pelo grupo Itapemirim. Hoje eu estou aqui na Acelera Motos, que é a loja que mais entende de Garini na cidade de Maringá, para te falar que a Garini tem as mais completas motos do mercado. O que é opcional nas outras motos, na Garini sai de fábrica. Por exemplo, essa aqui é a 125 Cub. Olha só, ela tem freio a disco nas duas rodas, alarme original de fábrica e você ainda liga a moto por controle remoto. E sabe qual o preço dessa moto? R$ 3.990 em parcelas fixas de R$ 169 por mês. Você viu só quanta oferta bacana? Então faz o seguinte, vem aqui para Acelera Moto, você vai sair daqui já pilotando a sua Garini. Hoje é sábado, Acelera Moto funcionando até às 6 horas da tarde. Você tem a tarde inteira para passar aqui, fazer um bom negócio com o seu 13º, tá? Aproveita o 13º, vem para cá para você já sair pilotando a sua moto. Acelera Moto fica na Avenida São Paulo, esquina com a Bento Munhoz da Rocha. E o telefone é o 3222-6000. Você pode ligar agora para já se informar e passar aqui até às 6 da tarde.
No próximo bloco do Credencial, muita velocidade e adrenalina. Um bate-papo sobre arrancadão. Então, é muito difícil acontecer acidente. E o bolero matador da banda Ecos Falsos de São Paulo. Amor, sempre fomos irmãos siameses.